Agora vamos fazer aqui o vestidinho, tá? E pro vestidinho eu vou usar a mesma agulha que eu tecei o cachorrinho, tá? Vamos lá. Inicio aqui com um nozinho inicial e agora faço aqui 28 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 e 28. Trabalhei aqui 28 correntinhas. Pulo aqui a última corrente, vou aqui na próxima, faço um ponto baixo. Vou para a próxima, faço um ponto baixo, já tenho aqui dois. Na próxima, um ponto baixo, três e quatro. Trabalhei quatro pontos baixos. Faço uma corrente, vou aqui no próximo pontinho, faço um ponto baixo. Vamos trabalhar seis pontos contando com esse que eu acabei de fazer. Então, tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco e seis. Trabalhei seis pontos, faço uma corrente, vou para o próximo pontinho, faço um ponto baixo. Agora, vamos fazer sete pontos contando com esse que a gente acabou de fazer. Então, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Trabalhei os sete pontos, faço uma corrente. Agora, vamos fazer seis pontos. Vou aqui na próxima correntinha, olha, faço um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos, tá? Então, trabalhei seis pontinhos, uma corrente, e agora eu vou fazer os quatro pontinhos. Um, dois, três e quatro, tá? E aqui a gente finaliza a primeira carreira. Vamos para a próxima carreirinha. Vou pegar aqui o meu fio na cor verde e vou trocar aqui. Insiro a agulha aqui, olha, uma laçadinha. Passo aqui por dentro, faço uma corrente, puxo aqui a laçada do vermelho, ó. Jogo aqui para trás que eu vou virar o trabalho assim, ó. Tá? E aí a gente vai conduzir esse fio vermelho aqui por entre os pontos. E aí eu vou arrematando já essa pontinha aqui do verde também. Então, fiz uma correntinha, faço mais uma corrente. Então, aqui eu tenho duas correntinhas que para mim equivale aqui a um ponto alto, tá? Laço o fio, vou para o próximo ponto aqui, ó. Faço um ponto alto. Então, já tenho dois contando com as duas correntinhas. Três. E vou conduzindo aqui, olha, o fio por entre os pontos. Três. Quatro pontos. Fiz quatro pontos altos. Laço, vou aqui na correntinha, ó, na correntinha que a gente fez. Tá vendo? Então, aqui na correntinha, eu trabalho um ponto alto, uma corrente. E na mesma correntinha aqui de base, ó, faço um ponto alto, tá? Ó, ficando dessa forma. Laço o fio, vou aqui para o próximo ponto baixo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto, já tenho aqui dois. No próximo, um ponto alto, três. Quatro. Cinco. Já posso soltar esse fio verde, depois eu só corto ele. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco. Vou aqui para o sexto pontinho. Trabalhei seis pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Laço o fio e vou aqui na correntinha, ó, que a gente fez, e vou fazer o Vzinho. Que é um ponto alto, uma corrente, no mesmo espacinho, um ponto alto.
tá? Nós vamos seguir dessa forma por toda a carreira. Laço fio, vou aqui para o próximo ponto e vou trabalhar 7 pontos altos, contando com esse que eu acabei de fazer, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Trabalhei 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Laço o fio, vou aqui na correntinha, ó. Tenho aqui a correntinha, tá? E vou fazer o vezinho. Um ponto alto, uma corrente, no mesmo espaço, um ponto alto. Trabalhei aqui o vezinho, ó. Laço e agora vou fazer os 6 pontinhos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. 6 pontinhos. E aí, vou trabalhar o vezinho novamente aqui dentro do espaço da correntinha, ó. Um ponto alto, uma corrente, no mesmo espaço, um ponto alto. Formando aqui o meu vezinho. E aí, eu sigo com ponto sobre ponto até o final. Então, eu tenho aqui um, dois, três e quatro. Aqui a gente já leva esse fio aqui para cima, ó. O fio vermelho já para cima que a gente vai trocar novamente. Então, laço ele assim e finalizo meu ponto alto. Então, aqui, olha, a gente finalizou a segunda carreira. Vamos então para a próxima carreirinha. Vou alongar aqui o fio. Vou pegar o fio vermelho, passo aqui por dentro do pontinho, trabalho uma corrente, vou virar aqui o trabalho, ó, e aí eu já puxo esse fio verde aqui para trás, que eu vou conduzir ele aqui por entre os pontos, tá? Então, aqui, olha, eu vou trabalhar ponto baixo em cada ponto de base, ó. Tenho aqui o meu primeiro ponto, vou no próximo, faço um ponto, já tenho aqui dois. Três, vou conduzindo o fio verde. Quatro e cinco. Trabalhei 5 pontos baixos. Vou aqui dentro do espaço da correntinha, ó, onde a gente tem aqui o vezinho. E vou trabalhar um ponto baixo, uma corrente e um ponto baixo no mesmo espacinho. Tá? Ficando então dessa forma. E aí eu sigo com ponto baixo sobre cada ponto alto até chegar lá no outro vezinho. Tenho aqui dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Trabalhei 8 pontos, vou aqui dentro do espaço do vezinho, ó. Faço um ponto baixo, uma corrente e um ponto baixo, tá? Então, vou seguir dessa forma aqui por toda a volta. Aqui, meninas, finalizei a carreira. Trabalhei do jeito que eu mostrei pra vocês, olha. Tô aqui no final da carreirinha. Alongo aqui o fio e agora vou trocar para o verde. Tá? Ó, passo aqui. Faço uma corrente. Puxo aqui o meu fio. Viro o trabalho, tá? Subo mais uma correntinha que aqui equivale a um ponto alto para mim, tá? Laço o fio e vou seguir com um ponto alto em cada ponto de base. Então, aqui eu já tenho dois pontos altos e vou conduzindo aqui o fio vermelho, tá? Ó,
Laço fio, vou no próximo, faço um ponto alto. Laço, vou no próximo, faço um ponto alto. Vou seguir com um ponto alto para cada ponto de base. Até chegar lá no vizinho. Então, cheguei aqui, olha, no vizinho, trabalho um ponto alto. Então, olha, tenho um, contando com as duas correntinhas, tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Laço fio, vou aqui na correntinha, ó, entre um ponto baixo e o outro, ó, na correntinha, trabalho um ponto alto, uma corrente, e no mesmo espaço aqui de correntinha, ó, um ponto alto, formando então aqui o vizinho. Laço o fio, venho aqui no ponto baixo, faço um ponto alto. Então, tenho aqui um, dois, três. Vou seguindo com ponto sobre ponto até chegar lá no outro vizinho. Então, tenho três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove e dez. Tá? Então, aqui a gente tem 10 pontinhos. Deixa eu só puxar aqui meu fio. Então, tenho aqui 10 pontinhos, ó. Aqui é o vizinho, então, eu conto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí, aqui tá a correntinha, ó, entre um ponto baixo e o outro, eu vou trabalhar o vizinho. Venho aqui, entra a correntinha, ó. Tá? Ela fica um pouquinho difícil de ver, mas é só abrir assim, ó, que dá pra ver, tá? Aqui, olha, eu trabalho um ponto alto, uma corrente, no mesmo espaço, um ponto alto. Deixa eu só voltar que eu peguei o fio aqui meio enroscado. E aí, eu faço um ponto alto. Um laço fio, vou aqui no ponto baixo. E vou seguir dessa forma até o final da carreira, tá? Sempre que chegar aqui no espaço de correntinhas, ó, onde a gente tem um ponto baixo, uma corrente e um ponto baixo, a gente trabalha o vizinho, tá? Segue com ponto sobre ponto. Quando chegar aqui, faz o ponto baixo e entre aqui onde temos a correntinha, faz o vizinho, tá? Igual como fizemos aqui. Então, eu vou seguir e já volto para mostrar. Aqui, olha, eu vim trabalhando do jeito que eu mostrei para vocês, tá? Já tô chegando aqui no finalzinho, faltando o último pontinho. A gente vai fazer do mesmo jeito que fizemos naquela hora para subir aqui a cor, tá? Olha. Então, laço o fio. Vou aqui no último pontinho, pego a laçada, jogo o fio vermelho aqui pra cima, ó. Fecho, laço e fecho. Aí o fio fica aqui em cima, porque a gente vai trocar novamente a cor para o vermelho, tá? Então, finalizamos aqui. Essa seria a quarta carreira. Agora eu vou alongar aqui o fio, insiro a agulha. Puxo o fio vermelho aqui pra cima, faço uma correntinha, e aí eu puxo aqui a laçada do verde, viro o trabalho, e aqui eu vou trabalhar um ponto baixo. Vou deixar o fio verde aqui, vou no próximo, faço um ponto. Dessa vez a gente não vai conduzir o fio verde, tá? Ele vai ficar aqui em espera. Então, eu tenho aqui dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Trabalhei 7 pontos aqui, olha, 7 pontos baixos. Vou aqui no espaço de correntinha. Trabalho um ponto baixo, tá? Ó,
Faço um ponto baixo. Agora eu vou subir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Venho aqui no outro espacinho, olha, onde eu tenho um espacinho de correntinha aqui. E vou prender aqui com um ponto baixo. Aqui a gente já dividiu a parte do bracinho, que seria aqui a parte da manga. E agora eu vou seguir com ponto baixo sobre cada pontinho da base até chegar aqui no outro vezinho, tá? Então, ó, vou aqui trabalho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 e 13. Trabalhei 13 pontinhos aqui, olha. Vou aqui no espaço onde eu tenho aqui a correntinha, onde eu tenho o vezinho, faço um ponto baixo. Subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. E aí, eu vou aqui para o próximo vezinho, ó. Tá? Vou aqui no próximo vezinho, prendo com um ponto baixo. Então, eu formei aqui ao outro lado do bracinho, ó. E aí, eu sigo aqui com ponto sobre cada ponto de base. Então, eu tenho aqui um, dois. Opa, três, quatro, cinco, seis, e aqui o último pontinho, sete. Tá? Então, a gente finaliza essa carreira dessa forma. Viro o trabalho, vou aqui no primeiro pontinho aqui, olha. Faço um ponto baixo. Eu vou voltar essa carreira toda em ponto baixo. Vou seguir aqui com um ponto baixo para cada pontinho da base. E aonde tem aqui as correntinhas, a gente também vai fazer ponto baixo. Tá? Então, essa carreira é só ponto baixo. Ó, faço um ponto baixo em cada pontinho. Trabalhei aqui, olha, ponto baixo sobre cada ponto baixo. Agora eu vou trabalhar aqui um ponto baixo para cada correntinha. Então, ó, tenho aqui a minha primeira corrente. Faço um ponto baixo. Vou aqui para a próxima correntinha. Faço um ponto baixo. Tenho dois. Na próxima, um ponto baixo. Três. Aqui na próxima, um ponto baixo. Quatro. Cinco. E aqui o sexto. Tá? Então, temos seis correntinhas, então temos que trabalhar seis pontos baixos. E aí, eu sigo com ponto baixo em cada ponto da base, tá? Então, é essa sequência que vamos seguir: ponto baixo sobre ponto baixo e ponto baixo para cada correntinha de base aqui até o final. Então, eu vou seguir aqui e já volto. Aqui, meninas, cheguei no final da carreira. Olha, vim trabalhando do jeito que eu mostrei para vocês. Tá? Cheguei aqui no finalzinho, alongo aqui o fio, vou aqui, olha, e vou trocar para o verde. Vou fazer aqui uma corrente, puxo aqui a cor vermelha, viro o trabalho, subo mais uma correntinha que equivale aqui para mim como um ponto alto. Laço o fio, vou aqui no próximo ponto e vou trabalhar um aumento, ó. Dois pontos no mesmo ponto. Então, nós vamos seguir essa sequência aqui nessa carreira. Eu vou conduzir o fio vermelho aqui por alguns pontinhos e depois eu corto, tá? Porque agora a gente já não vai mais trabalhar com o vermelho. Então, laço o fio, vou aqui no próximo ponto, ó. Faço um ponto. Laço, no próximo eu faço um aumento. Ou seja, dois pontos no mesmo ponto. Laço o fio, vou aqui para o próximo ponto, faço um ponto. No próximo, eu trabalho um aumento.
dois pontos no mesmo ponto, tá? Então, é essa sequência que vamos seguir nessa carreira. Nós vamos trabalhar um ponto e um aumento aqui por toda a carreira. Vou fazer e já volto. Aqui, olha, vim trabalhando um ponto e um aumento aqui por toda a carreira, tá? Um ponto, um aumento, um ponto, um aumento, tá? E aqui sobrou um pontinho, eu vou trabalhar um ponto. Tá? Sobra um ponto, eu trabalho um ponto. Assim. Aí, eu vou aqui do outro lado, olha, do trabalho, e vou fechar a carreira. Conto aqui uma, duas, aqui na segunda correntinha, eu fecho o meu trabalho. Aqui, ó. Tá? Agora, nós vamos trabalhar um ponto alto e um ponto alto em relevo. Tá? Nós vamos seguir dessa forma. Então, ó, subo aqui as duas correntinhas, que para mim aqui equivale a um ponto alto, laço meu fio e eu vou trabalhar um ponto alto em relevo. Ó, pego ele aqui, ó, passo a minha agulha por trás do ponto e faço o ponto alto. No próximo pontinho, trabalho ponto normalmente. Tá? Laço o fio, venho aqui no próximo ponto, ó, vou trabalhar ele em relevo. Passo a agulha aqui por trás do ponto e faço um ponto alto. Laço, vou aqui no próximo pontinho, ó, e faço o ponto normalmente. Tá? Então, nós vamos seguir dessa maneira até o final da carreira, ó. Laço o fio. Venho aqui no próximo ponto, olha, passo a minha agulha por trás do ponto, ó, e faço o ponto alto em relevo. Laço, vou aqui no próximo pontinho, faço o ponto normalmente, tá? Então, eu vou seguir dessa maneira por toda a volta. Um ponto alto normal, um ponto alto em relevo, um ponto alto normal, eu vou intercalando, tá? Um normal e um em relevo. Vou seguir dessa maneira aqui por toda a volta. Aqui, meninas, vim trabalhando do jeito que eu mostrei para vocês. Um ponto alto em relevo, um ponto alto normal, um em relevo normal. Finalizei aqui com um ponto alto em relevo, tá? Aqui no último pontinho. Conto aqui uma na segunda correntinha, olha, uma, duas na segunda correntinha, eu fecho a carreira com um ponto baixíssimo, tá? Ó, ficou dessa forma. Agora, nós vamos trabalhar seguindo esse mesmo padrão aqui por algumas carreirinhas, tá? Eu ainda não sei quantas carreirinhas eu vou trabalhar aqui, mas você trabalha aí de acordo com o comprimento desejado, tá? Então, eu vou trabalhar aqui algumas carreirinhas nesse mesmo padrão. Então, eu subo duas correntes, que equivale a um ponto alto, e agora eu já sei onde tá os pontos em relevo, fica mais fácil. Então, aqui eu tenho um ponto alto em relevo, eu vou fazer ponto alto em relevo. Aonde eu tenho ponto alto normal, eu trabalho ponto alto normal. Tá? Ó. Onde eu tenho aqui um ponto alto em relevo, eu vou trabalhar ponto alto em relevo. Tá? Então, eu vou seguir esse mesmo padrão aqui por algumas carreirinhas. Aqui até alcançar o comprimento desejado. Vou seguir o mesmo padrão. Um ponto alto normal, um ponto alto em relevo. Um normal, um em relevo aqui por algumas carreiras. Vou fazer e já volto para contar quantas carreirinhas eu fiz. Aqui, meninas, trabalhei algumas carreirinhas aqui, olha. Tá? Aqui, esse comprimento pra mim tá bom, mas aí, se você quiser mais compridinho o vestido, faz mais carreirinha. Aqui, no meu caso, eu trabalhei quatro carreiras de ponto alto em relevo, tá? Olha, então, eu tenho aqui uma, duas, três, quatro carreirinhas de ponto alto em relevo. Então, a gente fica com um total de cinco carreiras, contando com essa primeira carreira, que foi a carreira de aumentos, tá? Onde a gente fez um ponto e um aumento. Então, no total, eu tenho cinco carreiras aqui no comprimento do vestidinho, mas aí, se você quiser maior, faz mais carreirinhas, tá? Então, eu conto aqui, olha, uma, duas aqui na segunda correntinha, eu fecho a carreira com um ponto baixíssimo, faço uma corrente e aí eu corto deixando uma pontinha aqui pro arremate.
Então, olha, aqui o vestidinho está finalizado. Se você quiser também fazer aqui uma bordinha aqui também, pode fazer. Mas para mim assim tá bom, tá? E aqui o vestidinho está finalizado. Agora vamos aqui para a montagem. Eu vou começar dando uma fundadinha aqui nos olhinhos, mas essa parte é opcional, tá? Se você quiser deixar assim, também pode. Eu vou começar, olha, insiro a agulha. Tô com uma agulha grande aqui, daquelas agulhas de boneca. Aí eu pego, insiro a agulha aqui. O fio é o mesmo que a gente teceu. Venho aqui, ó, saio bem no cantinho do olho, tá? Puxo, deixo aqui uma ponta. Venho aqui pro cantinho aqui, olha, do outro lado. Tá na mesma direção onde eu saí aqui, eu venho aqui do outro lado. Tá? E aí, eu já vou sair aqui no outro olho. Na mesma direção. O mais próximo do olho possível. Tá? Deixo aqui. E aí, eu vou aqui pro outro lado do olhinho, ó, na mesma direção. E aí, eu vou sair aqui onde eu deixei o meu fio. Aqui, ó. E agora eu vou jogar esse fio aqui pra trás do olhinho, ó. Por baixo do olho. Tá, ó. Jogo aqui por baixo do olho, puxo. Ó. E aí eu vou fazer a mesma coisa aqui com o outro. Jogo por trás do olhinho. Aqui para ficar mais fácil de entrar, ó, e aí eu vou puxar e deixar a profundidade que eu achar necessário aqui, ó, tá vendo? Essa parte aí já vai no olhômetro mesmo, a gosto de cada um, ó. Deixa a mesma quantidade de profundidade de um lado e do outro, ó. Aqui para mim já tá bom, tá? E aí é só dar um nozinho aqui atrás. Dá um nozinho aqui atrás. Dá mais um, dois, três nozinhos aqui, ó. E aí é só apertar. Tá? Aí eu vou cortar aqui. E aí, eu venho aqui com o dedo, ó, e puxo esses fios aqui pra dentro. Ó, tá? E agora eu vou jogar um pouquinho de enchimento pra não ficar achatado aqui onde a gente deu o um nozinho. Então, venho arrumando aqui enchimento dentro da cabeça, deixando ela bem redondinha. Aqui, olha, tá? Agora a gente costura aqui a cabeça no corpinho. E aí, essa parte da costura eu não vou me prender muito aqui, porque eu sempre mostro nos vídeos. Então, se você é novo ou nova aqui no canal, dá uma olhadinha nos vídeos mais antigos aí. Se você tiver dúvidas sobre costura, os vídeos mais antigos eu mostro sempre a costura com mais calma. Usar essa agulha aqui, que eu gosto muito dessa agulha para fazer as costuras, principalmente quando é peças em lã. Essa agulha aqui, ela é muito boa para fazer esse tipo de costura. Ela já vem com essa ponta curvadinha, olha, ajuda bastante. E aí, eu tô com um fio aqui, olha, venho na cabeça. Pego o pontinho aqui da cabeça.
Sempre tomando cuidado pra ficar alinhado aqui, olha, dessa forma, tá vendo? E aí, eu sigo com a costura aqui ao redor, pegando um ponto da cabeça, um ponto do corpo, um da cabeça, um do corpo, até o final da carreira. Eu venho aqui no corpo, pego o pontinho. Ó. Passo. Confiro para ver se tá no lugar. E aí eu vou seguir com a costura. Sempre tomando cuidado de manter a cabeça alinhada aqui no lugar. Venho aqui no próximo ponto. Ó. Aperta, volto aqui para o corpo, pego o próximo pontinho. E aí eu sigo com essa costura aqui por toda a volta. Aqui, olha, já costurei a cabeça aqui no corpinho. Agora eu vou costurar aqui o focinho. Olha, vou centralizar esse focinho aqui entre os olhinhos, tá? Contando daqui, olha, conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, na 15, na carreira 15, tá? Entre os olhinhos aqui, ó. E aí é só costurar aqui ao redor. Aqui dentro eu coloquei enchimento, tá? Ó, então tem enchimento aqui dentro, que é pra dar volume. E aí é só vir com a costura. Pega um pontinho aqui da cabeça, olha, um pedacinho da cabeça. E aí, eu venho aqui no focinho, pego um pontinho. E aperto. Volto pra cabeça. Pego aqui o pontinho, olha, saio no pontinho mais acima. Aperta, volta aqui pro focinho, pego o próximo ponto. E aí, eu venho aqui novamente pra cabeça. Vou aqui na carreirinha mais acima. E aí, é só seguir costurando aqui ao redor, desse jeito que eu tô mostrando. Aqui, olha, já costurei o focinho, agora eu vou costurar aqui a orelhinha. A orelhinha a gente vai contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, na sexta carreira vai parar a orelhinha. Tá? Aqui, ó. Vou colocar assim pra ver se fica mais fácil. Aí, aqui eu venho na sexta carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sexta carreirinha. Pego aqui o pedacinho da cabeça, ó. Aperta e eu venho aqui, levanto a orelhinha, ó. Pego o pontinho aqui embaixo e saio aqui em cima. Ó. Aperta. Eu volto aqui pra cabeça. Saio no pontinho aqui da frente. E é só isso. Vou costurando dessa forma. Levanto aqui, pego pontinho, próximo pontinho aqui embaixo, saio no próximo aqui em cima. Pegando pontinho todinho. Aqui, ó. Tá? Volto aqui pra cabeça, saio no ponto da frente. Então, é dessa maneira que a gente vai costurar toda a orelhinha. Aqui, meninas, já costurei as orelhinhas, tá? Bordei também aqui, olha, o detalhe do olhinho. E aqui também essa parte da boquinha aqui, que na verdade faz parte mais do focinho do que da boquinha. Um detalhezinho para deixar ainda mais fofinho aqui o nosso cachorrinho. Agora a gente vai vestir aqui, olha, o vestidinho já
Coloquei aqui os botõezinhos, olha só, costurei aqui os botõezinhos e a gente veste o vestidinho aqui por baixo, ó. Com toda a paciência do mundo. Com a mesma paciência que a gente teve pra tecer aqui a cachoeirinha. A gente vem colocando o vestidinho porque ele entra assim mesmo, meio apertadinho. Tá? Ó. Vem puxando. Vem puxando aqui, que ela é meio gordinha. Gordinha do buchão. E aí a gente vem subindo aqui o vestidinho, olha. Dá um certo trabalhinho mesmo, mas ele sobe, tá? Porque não posso também fazer o vestidinho muito frouxo, porque senão vai ficar muito estranho aqui na gola. Aqui, ó. Com toda a paciência. Agora a gente coloca o bracinho, ó. Vem com o bracinho aqui, encaixa aqui no buraquinho da manga. Puxa, depois só faz arrumar o bracinho aqui novamente. Mesma coisa aqui do outro lado. Encaixa aqui. Aí só faz ajeitar. Aí aqui a gente coloca os botõezinhos. Fecha o vestidinho. Deixei o vestidinho aqui da minha nesse comprimento, tá? Porque eu quero que ainda apareça essa barriguinha dela fofa. Aí aqui eu fiz uma faixinha para colocar aqui na cabeça, olha. Aqui eu teci um cordão aqui com o fio amigurumi brilho, olha que dá todo esse brilho especial. Eu fiz um cordão aqui com 79 correntinhas, tá? Trabalhei 12 pontos baixíssimos aqui, olha, para a parte onde vai amarrar. Trabalhei 12 pontos baixíssimos, segui aqui com ponto baixo, ó. Segui com ponto baixo e finalizei aqui com 12 pontos baixíssimos na outra ponta. Aqui eu coloquei um lacinho, esses laços vocês encontram lá no site da Leila, tá? Aqui eu amarrei o lacinho, olha, com o próprio fio que eu teci aqui a faixinha. Tá? E aqui é só para decorar aqui a cachorrinha, deixar ela mais fofa ainda. Aí aqui, olha, eu amarro. Um nozinho aqui. Assim, olha, já com o vestidinho e a faixinha ficou muito fofinha, muito linda. E aqui a nossa peça está finalizada. Eu espero que vocês tenham gostado aqui da aula. Lembrando que se vocês quiserem que eu faça aqui o gorrinho, não esqueça de deixar aí muito joinha, tá? Se o vídeo chegar a mais de 3 mil curtidas, eu trago aqui o gorrinho dela, tá bom? Então, é essa nossa peça finalizada. Espero que tenham gostado. Deixa aí bastante joinha, compartilha o vídeo aí nas redes sociais, que é para mais pessoas virem conhecer aqui o meu trabalho. Um super beijo a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!